Bom dia a todos mais uma vez, pessoal do canal. Pessoal, apresentando esse franguinho aí, né? Esse frango é filho do Quatro Asa, numa galinha Rômulo, né? Numa galinha genética Rômulo. Pessoal, esse franguinho tem 11 meses, né? Ainda bem arisco, né? Porque foi preso há pouco tempo, né? Tá aí, né? Franguinho de 11 meses. E é o seguinte, pessoal. O pessoal tem criticado o canal da gente por conta das dicas, né? Que a gente não tá mais postando no canal, né? Tantas dicas assim. Por quê, pessoal? Como todos bem sabem, eu acho que o galismo, né, passa por um momento difícil. Acho que todo mundo sabe disso. E já não é de hoje, né? Então, pessoal, grandes canais aí do galismo, né? Infelizmente, saíram da plataforma, foram removidos da plataforma, né? Robertson Queiroz, que agora tá com o canal Robertson Queiroz Oficial, Magno Galista, que tá com o canal Magno Galista Oficial, Hugo Galos, né, que ainda não criou um novo canal, mas também foi removido da plataforma, Oficial Galos de Raça, do Júnior, eu acho que também teve problema com o canal, né? Manda um abraço aí pro Júnior. Wagner Lima, né, que agora tá com Criação e Manejo Wagner Lima, né? É o nome do novo canal do Wagner. E outros canais, pessoal, né? Teve também o Lorel, que teve problema com o canal. Eu já tive já tive penalidades, já foram removidos vídeos meus que foram mal interpretados, né? E a gente tem que se reinventar. A gente tem que tentar continuar na plataforma de uma forma que não seja mal interpretado, né? Os vizinhos estão curtindo aí, eu acho que um churrasco aí, alguma coisa, tá um som aí, né? Mas eu acho que dá para escutar. Então alguns inscritos do canal, né, ficam criticando, dizendo que a dica da gente é irrelevante, que o canal, pelo número de inscritos que tem, poderia ter dicas melhores. Concordo, pessoal, concordo. São críticas construtivas, mas eu também queria que vocês compreendessem que a gente não tá podendo postar de um tudo, né? Eu bem queria mostrar o dia a dia da cocheira, como a gente mexe em galo, como a gente tosa, como a gente faz o manejo do galo mura, né? Mas a gente é mal interpretado em alguns vídeos, né? Então, pessoal, eu peço a compreensão, né, da maioria aí. A gente tem que se reinventar, pois vários canais já saíram da plataforma porque foram penalizados, né? E a gente, para tentar se manter, a gente tá fazendo de um tudo aí para movimentar o canal. Então coloca vídeo postando as aves, né? Mostrando a genética, mostrando o bem-estar delas, a saúde delas, né? E algumas dicas que a gente gostaria de mostrar, não pode, porque a gente pode ser mal interpretado, né? E aí levar a penalidade, né? E perder o canal. Então, pessoal, o Frank quer pular aqui, acho que ele já vai pular. Não tem jeito. Deixa eu pegá-lo aqui. Chega. Porque ele é arisco. Ele é bem arisco. Chega. Vamos colocar ele no chão, né? Bem devagar. Calma. Calma. Vou colocar ele no passeador, porque fica mais tranquilo, né? E aí ele não foge. E a gente continua o vídeo. Ele já cansou também, ficou bastante tempo ali, né? Cansou no sol. Então tá aí, pessoal. É isso aí. A gente gostaria de postar mais vídeos. Gostaria de mostrar o dia a dia da cocheira. Como é que a gente cuida, né, dos nossos galos. Mas por uma questão aí, né, que todos já sabem, né, a gente não pode mais, né, postar todo tipo de vídeo, para não ser mal interpretado. Então é isso aí, pessoal. Mais uma vez, um bom dia a todos, né? Meu agradecimento a todos. Cuida, pessoal.